Salve. Outro vídeo. Bom, vou fazer com o Yoi agora. Esse time da Yoi. Depois a gente pode fazer outros, é claro. Mas vou fazer esse time da Yoi. Yoi, Xiang, Fischl e Chevrolet. Quero ver se a Chevrolet também consegue encher a Xiang. E se a Xiang sem Bench vai fazer tanta falta assim, né? Bora ver isso. Fischl vai estar no mesmo esquema, né? Todos eles vão estar equipados do mesmo jeito. Com exceção. Agora é Yoi, né? Vai estar de enferrujado e reminiscência. Tá, LS0. 10, 9, 8. Bora testar a Yoizinha agora. Yoi. Tô vendo como é que eu vou colocar os bonecos aqui pra mim não bugar, velho. Normalmente eu uso a ficha no 3 e normalmente eu uso o Xiang no 3 também. Mas acho que vai ser assim. E Chevreuse. Aquele esquema, né? Bora aqui. O Neuve é o protagonista aqui, né? Toda abismo ele vai estar tá aí, só pra fazer rapidinho. Obrigado, Neuve. Cara, aqui eu posso ultar de Yoi, só que ela tá de reminiscência. Eu não sei se ela vai conseguir encher a reminiscência dela. A gente pode testar isso, vamos ver. Se não encher, a gente reseta aqui. Eu luto aqui. Pá. Ah, não deu a reminiscência. Não deu a energia o suficiente. Eu teria que subir um pouquinho de recarga dela pra fazer isso. Se eu jogar o Guba, dá, realmente. Se eu der Guba, ult dá. O dano parece bom aqui, né? Aqui ela já transforma. Já, né? Vou dar isso aqui só pra garantir, porque ela não transformava, não. Era pra mim ter usado. Transforma aí. Deu uma atrasadinha aqui. Achei que ela ia se transformar, mas não transformou, não. Errado, né? Errei o Edu Nilvas. Você não precisa, né? Ele vai matar de qualquer jeito. Aqui. É o Nilvas, não tem como. Tô de ult na Yoi. A visão dela tá brilhando, não tô vendo. Tá, né? Tá brilhando, então tô de ult, ó. Brilhou. Apagou. Eu podia ter lutado de Fischl, né? Pra renovar o cover dela. Ah, parece que ela tá conseguindo recarregar a Xiang de boa aqui, hein?
Beleza. Tá sem ult na Yoi, né? Tá sem ult. Tava quase cheia, né? Mas tá sem ult. Tá apagadinho. Ai, matei ela. Caiu uma chuvinha na hora. Mas o bicho tomou um dano bom, hein? Tomou um dano bom. Joga o Gubinha. Quer pegar a pimentinha ali, né? Mas... As rotações, parece bom? Parece, parece legal. Vamos fazer mais um minha? É só pra... Pareceu legalzinho, legalzinho. Pena que eu vim sem ult, né? Porque aí daria pra encurtar bem isso aqui. Eu perco um tempinho fazendo isso aqui. Quero matar aquele bichinho dele ali. Mas é, parece que é duas rotações bem consistentes aqui. Ok. É, o time foi bom, o time é legal. Parece bom, parece bom, parece bom. Depois a gente pode testar com o Bennett, às vezes, no lugar da Xiang, né? Fazer uma Yoi mais carry. Alguma coisa assim, dá pra testar depois, tá? Pareceu bem interessante, tá? Pareceu interessante. Yoizinha ganhou um timezinho melhor aí, né? Um outro timezinho bom. Ainda mais se a Chevrolet fosse C6, né? Se a Chevrolet fosse C6 aqui, ó. Mais dano pra Fischl, mais dano pra Xiang, mais dano pra Yoi. Bom, bora pro próximo vídeo, né?